Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje neste vídeo vou-vos mostrar um antigo palácio abandonado, espetacular, acerca da história deste local. Eu sei que este palácio foi construído no início do século XVIII e tem ainda bastantes elementos arquitetónicos dessa altura, como vamos poder ver neste vídeo. Temos, por exemplo, estas portas típicas desse século, temos vários azulejos antigos desse século também, espalhados pelos rodapés das paredes. Infelizmente, a maior parte dos painéis já foram destruídos, mas sobraram ainda alguns azulejos dessa época para nós vermos. Temos também estes tetos trabalhados, muito, neste caso isto é pintura por cima de uma espécie de papel de parede que foi depois colocado por cima da madeira, não está pintado diretamente na madeira. Também é interessante, que eu nunca tinha visto assim. Sei que foi quem mandou construir isto foi um senhor chamado Dom Francisco, que era um infante, era filho do rei Dom Pedro II, e não... Ele morreu sem deixar as obras concluídas, foram depois concluídas posteriormente, e sei que ainda que a família real portuguesa chegou ainda a passar aqui vários verões, vinha aqui jantar depois de, por vezes, à noite, e quando regressaram do Brasil chegaram mesmo a ocupar este espaço ainda durante algum tempo. Portanto, é um local bastante interessante e cheio de história, precisamos ver como é que é este sítio. Está cheio de ervas. Que uma aranha na mão. Mas já estamos aqui no palácio. Aqui está tudo escuro e vazio. Vamos então subir aqui acima. Também já estive aqui muitas vezes, mas também nunca tinha entrado aqui dentro. E agora parece que a porta está aberta, por isso vamos entrar. Vejam aqui. Estas paredes. E é bem, vejam o tamanho desta sala. Esta sala é gigante. Ainda sobraram aqui alguns azulejos antigos, já partidos pelo chão. Tirar a minha lanterna para vermos, porque isto aqui está meio escuro. Reparem bem nestas janelas com toda esta vegetação. Temos aqui uma claraboia ainda no teto. Reparem só nestes azulejos que eram tão antigos. Estão todos destruídos.
chão aqui está a levantar. Vejam só os azulejos que estão aqui no chão, tão antigos. Vejam só estes azulejos, tão antigos. Estão aqui pássaros dentro. Eu não passa aqui dentro. Vejam só, isto era um palácio. Ainda temos aqui mais azulejos. Vejam bem esses azulejos. Com príncipes. Princesas. Já estragaram estes painéis. Mas eram tudo azulejos antigos. Tal como aqui deste lado. E deste lado deveria ser o salão nobre. Algures deste lado direito. Já lá vamos. Isto aqui é mais alguma sala grande. Também já não tem nada agora, porque já esvaziaram este sítio. O seu salão nobre deverá ser daquele lado. Por isso já lá vamos. Este chão está todo a bater. Não tarda muito, está tudo no chão. Uau, vejam esta sala, tão linda. Vejam só, isto em tempos deve ter sido uma grande sala. Deve ter sido um salão com as paredes todas trabalhadas e os tetos. Como podem ver, até não é o simples chão de madeira como nas casas normais. Tem uma grelha de ferro, uma malha de ferro para fortalecer o chão. Vejam só estas portas, tão grandes. Estas portas de antigamente, com estas janelas de vidros por cima. Com estas portas assim todas bonitas. E aqui ainda temos pinturas nas paredes. Reparem bem nestas pinturas. Infelizmente o teto já não tem nada, mas possivelmente teria também algumas pinturas. E devem ter tirado as pinturas. E vamos tentar passar para esta sala, ver o que é que temos aqui. Aqui o chão está todo a cair também. Mas temos ali ainda umas escadas. E portanto já vamos subir ao andar de cima, vamos só primeiro ver o salão. Aqui ainda temos mais um painel de azulejos, também sobrou. Estes azulejos antigos, provavelmente do século XVIII. E temos aqui ainda este grande salão. Vejam só este salão, que parece pintura numa espécie de papel que colaram por cima do teto. Vejam bem isto. Em vez de pintarem diretamente na madeira, dá a ideia que eles pintaram num papel e depois colaram o papel no teto. Como podem ver, temos todos estes desenhos de anjos. Enquanto, por exemplo, na casa de brasileiros, que eu meti num vídeo no meu canal também, posso deixar o link alguns na descrição ou no mesmo no canal. À semelhança dessa casa, também tem os tetos pintados, mas nessa era diretamente pintado no estuque, enquanto aqui fazem esses trabalhos com uma espécie de papel e depois colam por cima das madeiras. É um local bastante interessante, sem dúvida.
E aqui antigamente deveria existir algum candeeiro de cristal, que ainda sobrou aqui o pendurico, esta coisa aqui, como podem ver, pendurar o candeeiro, mas já cá não está. Aqui temos esta escadaria, nesta sala, também com o chão forrado de azulejos, os rodapés. Aqui já está a bater o chão. Estas escadas. Vamos então subir ao andar de cima para ver como é que isto será. Provavelmente não deve ter nada. Essa porta está fechada. Tem uma casa de banho. Estamos em que parte disto? Mais uma janela, já com a natureza também a voltar a entrar aqui para dentro. Isto aqui são divisões vazias, talvez um colchão. São divisões já vazias. E o chão não está lá muito bom. Isso é uma espécie de armazém. Reparem nestas fechaduras e estes fechadores destas casas antigas. Não, isto seria só tão aproveitado. Não tem aqui nada. Então voltar ao andar onde nós estávamos. Penso que já vimos o salão nobre, falta-nos só ver a fachada exterior deste local. Tem também uns azulejos bastante interessantes, infelizmente já todos degradados pelo tempo, como vocês vão poder ver. Espetacular! Com todos estes painéis de azulejos incríveis, vejam só, estes painéis de azulejos são espetaculares, sem dúvida incríveis, infelizmente já todos danificados pelo tempo, e numa casa assim abandonada, estes azulejos nunca foram arranjados provavelmente, daí estarem tão danificados, mas ainda dá para perceber a beleza que este painel tinha noutros tempos, que ainda hoje mantém essa parte dessa beleza. Espero que tenham gostado deste vídeo, se gostaram não se esqueçam de subscrever o canal, deixar um like, comentar as pessoas que vocês sabem. Como puderam ver neste vídeo, esta casa é espetacular, este antigo palácio construído no início do século XVIII, por isso tem atualmente mais de 300 anos.
e está abandonado já há bastante tempo, como podem ver pelo estado de degradação do edifício. É um palácio cheio de história que foi mandado construir pelo tal infante, filho de um rei, Dom Pedro II, cá em Portugal. E a própria família real chegou a passar aqui várias vezes, veio cá jantar e vinha cá bastantes vezes, com aquele jardim incrível ali à porta. Portanto, é um palácio espetacular. Ainda sobraram alguns vestígios da beleza disto. Por exemplo, temos aqui estes azulejos, como podem ver nas paredes, sobraram ainda alguns azulejos antigos deste do século XVIII. Infelizmente estragaram já os painéis, a maior parte deles já estão partidos ou assim, mas é um local bastante interessante, por isso não se esqueçam também passar pelas outras plataformas, nomeadamente o meu Instagram, Facebook, TikTok, blog. Links dessas plataformas estão todos na descrição do vídeo.